16 do segundo tempo. Lá na primeira tela, Belizinho, falhou o goleiro! Gol do Corinthians! Que falha do goleiro Roberto! Lucas Osório é o nome dele! Cobrança de escanteio, o desvio, a falha do goleiro e o Corinthians empata o jogo. Aos 17 do segundo tempo, Lucas Osório mexe no...